Pepe, o que é que sentiste quando assinaste o contrato pelo Futebol Clube do Porto? Isto é geral, mas... A primeira vez que eu assinei pelo Porto Já lá foi, vai há... estamos a falar em 2004, já vai dar 15 aninhos, né? uns bons anos. A primeira vez que, quando eu assinei o contrato, que eu senti mesmo jogador do Porto, pá, foi um sonho que eu realizei. Passado 3 anos, ter saído do Brasil, ter deixado meus pais, as minhas irmãs, e ter essa possibilidade de poder estar num clube grande, não só de Portugal, mas também da Europa, para mim significava muita coisa. E quando eu volto a assinar do Porto, né, pela minha segunda vez, foi a sensação de poder voltar a casa, de poder estar num clube que eu considero Tu o meu jogou, né? lar, considero que deveria e que devo ainda dar o meu contributo para poder fazer ainda mais o Porto grande, pôr um bocadinho a semear um bocadinho do meu trabalho aqui nesse clube, que a história desse clube é enorme. Nós temos mais 15 perguntas, né? Calma, mano, estou a falar de dois momentos que eu senti. Mas pronto, olha, já está. Já agora, qual é o meu primeiro golo pelo Porto? O teu primeiro gol foi na própria baliza. Oh, mano, olha, olha. Mano, acredita, mano, que eu como não marco muitos golos, nem sei quantos golos eu tenho, meu. Mano, se tu me perguntar, olha, um corte, Olha, vai, eu digo um corte. não é tanga, sabes o que é que eu estou a dizer? Eu lembro-me de um golo. Tu fizeste outro golo para a Champions 3-2. Tu fizeste autogolo. Aonde? Acho que foi no Estádio das Alas. Não, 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 esquece. Qual a diferença de festejar um campeonato no Porto e fora? Primeiro, no Porto, eu tive a possibilidade de poder festejar aqui e sinto que nós aqui, ao festejar um título aqui, nós não estamos especificamente só pelo título, é uma região, é as pessoas, é a cidade, tá entendendo? E isso faz com que a gente sinta mais o carinho das pessoas, não quer dizer que pode. Não senti o carinho dos adeptos, por exemplo, de onde eu passei e onde eu ganhei título também, não quero dizer isso. Mas é diferente, estamos no nosso país, estamos na nossa cidade, para um clube que a gente ama, pá, a região também é espetacular. É, eu também. O ano passado fui campeão na Grécia e depois também antes tinha sido aqui. Lá foram 34 anos sem ser campeão, que estava ao clube, foi realmente fantástico, mas aqui tenho um sentimento especial, até porque devido à minha história já neste clube, não tem descrição possível. Foi mesmo É diferente, né, mano? É diferente. top.